6h40. Muito bom dia, você amigo do Esporte de Porto Velho e todo o estado de Rondônia. Começando a partir de agora pela sua rede TV, Sistema Gurgas de Comunicação. O programa está na rede. Você que nos acompanha de Guajará Mirim, Vilhena, Colorado, aquele abraço, obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua atenção. Você que nos acompanha pelo país, pelo mundo afora, também através da internet, nosso portal está na tela, diariodamazônia.com.br. Você acompanha as principais notícias do Brasil e do mundo no nosso portal diariodamazônia.com.br. É o site mais bem informado hoje do estado de Rondônia. Tudo que você precisa saber está no site diariodamazônia.com.br. As principais informações, tudo que acontece no nosso estado, na capital, também no interior, você fica sabendo no portal diariodamazônia.com.br. Nosso canal no YouTube, para você acompanhar o nosso programa, nos ajudar a fazer a transmissão, fazer o nosso programa, está na rede Rondônia. Esse é o nosso canal no YouTube. Sempre com tudo que é destaque no esporte, você acompanha lá também. Tem no Tá Na Rede as transmissões ao vivo. Tem também as matérias, as entrevistas e os programas para você rever. Está tudo aí disponível para você no nosso canal no YouTube, Tá Na Rede Rondônia. Tá? Inclusive, já estamos ao vivo também. Você já pode compartilhar com seus amigos, Tá Na Rede Rondônia. Esse é o nosso canal no YouTube. Para você interagir conosco, 99510047. 99510047. Você manda para cá a sua crítica, opinião e sugestão. Será muito bem-vinda para o nosso programa. 99510047. Hoje, sabadão de decisão no futebol rondoniense, tem Ji-Paraná e Vilherense, a primeira partida da final do campeonato rondoniense. Ji-Paraná e Vilherense se enfrenta no estádio Biancão, lá na cidade de Ji-Paraná. E a gente vai falar tudo o que envolve essa grande decisão hoje aqui no programa Tá Na Rede. Seu Figarella, bom dia. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Bem-vindo. Bem-vindo, né? Final de semana estava para Vilhena, mas aí, me diz o seguinte, como é que foi a sua semana? Tranquilo? Tranquila, semana produtiva. Produtiva, preparado para o Sabadão de Aleluia. Preparado para o Sabadão. Sabadão, né? E hoje tem Sabadão recheado com a decisão do Campeonato Rondoniense. Nós já vamos discutir aqui, ô Figarella. Mas antes eu quero chamar aqui já a primeira matéria do programa, que é o torneio da AMA. Foi realizado domingo no campo da OAB aqui em Porto Velho. E você vai acompanhar agora aqui no Tá Na Rede. Domingo, dia 14, aconteceu no campo do AB Rondônia o 13º Torneio de Futebol Solidário da AMA, Associação de Pais e Amigos dos Autistas de Rondônia, que faz parte da campanha de conscientização sobre autismo e também arrecadar recursos financeiros para a instituição. A coordenação do torneio ficou por conta de Tarciso, colaborador da AMA, e contou com a participação de 10 equipes, sendo elas AMA, Didio, Bethesda, Condor, Bemol, Dínamo, Autoelétrica Ravani, Gladiadores, OAB, Aliança e Blindex. A partida final foi emocionante e após 3 jogos, os times do Aliança e Família Dínamo se encontraram pela 4ª vez, sendo a vantagem para o time Aliança, que conta com um grande elenco. Final, Aliança 4, Família Dínamo 0. Segundo Marcos do Aliança Futebol Clube, sempre é bom apoiar essas ações solidárias. Então, esse torneio é um torneio beneficente, né? Acontece todo ano, né? Aliança já é o segundo ano que está passando, a gente foi até campeão do torneio, esse ano estamos chegando agora na final. Isso é muito importante, acho que deveria mais times participarem no próximo ano, né? Que é muito. É o que fortalece, né? A união de todo mundo em volta desse apoio aí para a AMA, né? Que é preciso. Leandro, técnico do Dínamo, destacou também a importância do futebol para as pessoas. Chegamos aí até a final, o time veio um pouco, digamos que meio quebrado, né? Mas a gente conseguiu levar, a gente veio mais para brincadeira. O importante de tudo é competir, mas o importante de tudo é a comunhão, é a diversão de todo mundo aí. Ficou em segundo lugar, ficou triste por não ter ganhado o primeiro, mas parabéns aí à equipe do Aliança, que ficou em primeiro lugar. O importante é o conjunto inteiro, a equipe toda, todo o evento, participando, está tudo parabéns. O campeonato foi arbitrado pelos juízes Pitt e Cara de Gato, que sofreram muito com o sol escaldante. Os árbitros receberam muitos elogios dos jogadores e torcedores. A AMA agradece o apoio das equipes participantes. Da OAB Rondônia, senhor Ayrton Gurgas, Rede TV e Diário da Amazônia. E o pessoal da AMA realizando a competição. Deixa eu falar para você da FP Fashion, na Avenida Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Você encontra a loja completa. O melhor da moda feminina te espera na FP Fashion com muitas novidades e muitas promoções para você. É a promoção que você quer? Então é a promoção que te espera na FP Fashion. Põe um recado na tela.
É promoção que você quer? A FP Fashion preparou uma super promoção para você. Confira, macaquinhos, vestidos e conjuntos por apenas R$ 49,99. Vou repetir, macaquinhos, vestidos e conjuntos de vários modelos e tamanhos por apenas R$ 49,99. Promoção assim você não encontra todo dia. Então corra para a FP Fashion na Avenida Jatuarana, Zona Sul da cidade. FP Fashion, a esquina do bom gosto. Olha, na Jatuarana, Zona Sul da cidade, você encontra a FP Fashion. A Torneio da Ama tem que ter essas integrações, né, o Figarella? É, Cláudio, mais importante até do que essa reunião ou o título das equipes, é importante o objetivo principal, né? Uhum. Que é para a Associação dos Autistas. Aí é muito importante isso. E a gente vê, são jogadores já conhecidos na cidade, acabaram apresentando um bom futebol, um torneio bem disputado. E a gente espera, assim, que as outras equipes, já para o próximo ano, estejam participando com mais equipes, para ajudar. O objetivo principal é ajudar, né? É ajudar. E quanto mais equipes participam, fica melhor, né? Disputado aí. Parabéns, pessoal da organização. Realmente está de parabéns, né? Hoje não está fácil você ver essas equipes assim, com esse intuito de querer ajudar. O pessoal às vezes vai somente para disputar um título, aí não. Aí você percebe que mesmo as equipes que perderam deixaram sua contribuição e saíram satisfeitas. Hoje também tem a final do campeonato Copa Madeira Mamoré de Futebol Society, ali no Complexo Esportivo da Finca. Depois a gente vai estar passando informações, quais são as equipes que vão fazer a final hoje. Mas a partir das 16 horas vai estar lá o presidente Israel com toda a sua equipe para a final dessa competição. Copa Madeira Mamoré de Futebol Society, hoje a partir das 16 horas. Olha, vamos já mostrar a nossa agenda esportiva para a gente entrar no assunto daqui a pouquinho, o futebol feminino. As meninas do Porto Velho perdeu mais uma, cara. Perdeu mais uma e vê complicar a situação aí de classificação à próxima fase, tá? Vamos lá. A Taça União de... Primeira Taça União de Futsal. Alvorada do Oeste. Associação Atlético Alvorada versus Santa Cruz, dia 22. A Resende versus Comercial Andrade, às 19h50. E às 20h40, tem Alvorada Futsal versus os Galáticos. Um abraço ao pessoal de Alvorada que acompanha a gente. Próximo final de semana tem a primeira Copa Agitos de Futebol. Um abraço para o Batata e para todo o pessoal. Categorias aberto, iniciante, misto. Informações 9201-0924. Falar com o Batata. Nona Copa Nakayama de Karatê, 8 e 9 de junho de 2019, lá em Colorado do Oeste, no ginásio Poliesportiva. Primeira fase do estadual e seletiva brasileiro 2019. Tem mais. Vários eventos acontecem. Terceiro encontro aí na Rota do Pacífico, 19 e 20 de junho, em Cacoal, Rondônia. Informações... 81 11 88 75. Eu falei para você então do terceiro encontro, Simpósio de Artes Marciais, 17 de agosto de 2019, tem palestra, marketing esportivo, captação de recursos para realização de eventos e tudo mais. Informações 9287 7613. Seminário técnico MS Carlos Costa. Vai ser aí Educação Física, Tática e Preparação Técnica no Sesc Esplanada, 27 e 28 de julho de 2019. E tá aí os valores das inscrições. Campeonato Oficial Sinuca Bilhar, dia 28/4, às 9 horas. Acontece aqui em Porto Velho. As informações 9381-7103. Falar com toda a equipe. Um abraço para o Miguel e para toda a equipe aí do Torneio de Bilhar. Campeonato Brasileiro de... Judô, né? É Judô, Confederação Brasileira de Judô. 3 a 5 de maio de 2019, no ginásio Gerivaldo José de Souza. Tá aí participações de Acre, Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Tocantins e Rondônia. Torneio de 40 anos da Federação, 27 e 28 de abril. Premiação, troféus e medalha. Maiores informações você pode falar com a Tamiele, né? Tamiele e Jean. Volta lá, por favor, ô Ricardo. 91-39-11-54. Esse é o telefone. O valor da taxa de inscrição também está na tela. Acontece, vem aí a inscrição aberta para a Copa São Vicente 2019. Aberto, campeão R$ 3.000, vice-campeão R$ 1.200, o Master, campeão R$ 200, vice-campeão R$ 800. A inscrição, apenas R$ 500. Informações, 99-99-6465, falar com o Marquinhos do São Vicente. Alô, Marquinhos, vai ser lá no campo do São Vicente da linha 5 em Cacoal.
A terceira edição do Interatlética, 30 de abril até 5 de maio de 2018. Futsal, voleibol, handebol, basquetebol, natação, tênis de mesa, sinuca, truco, peteca, xadrez, pôquer, FIFA e boliche. É, no ginásio Senador Ronaldo Aragão, lá na cidade de Cacoal e também na Capitão Rui Luiz Teixeira. Pessoal que obter maiores informações, é só entrar lá, é ligar na MEC que o pessoal vai informar, tá? Campeonato Master Basquetebol de Cacoal, Prefeitura Municipal de Cacoal, por meio da Autarquia Municipal de Esporte de Cacoal, convida para o segundo Campeonato Master de Basquetebol de Cacoal, 19, 20 e 21 de abril. Está encerrando, então, amanhã o campeonato no ginásio da Facimed. Aí a abertura foi no ginásio da Facimed, né? E aí só não colocou se o encerramento será lá. O campeonato, rapaz, de handebol. Me ajuda esse nome aí. Rondoniense. É que ficou tão complicado esse rondoniense aí. Hã? É, mas é rondoniense. Campeonato rondoniense de handebol. É no Capitão Rui Luiz Teixeira também, lá em Cacoal, 19, 20 e 21. Um abraço, pessoal, que estão lá disputando o campeonato rondoniense de handebol. Copa de Inverno 2019, Unidos Barça 2, Scorpios 2, foram os jogos realizados no sábado, dia 13. O 100% Santana 0, Chapecoense 2, Fortaleza 3, Distribuidora São Paulo 2. São jogos que acontecem lá, aconteceram melhor da Copa de Inverno. Vamos então para a rodada desse meio de semana? Copa de Inverno que movimenta o esporte ali na Esperança da Comunidade. Domingo tivemos o CSA Jaci 3, Atlético Norte 1. O fim de tarde, 5, os professores melhor 1 e o Gurgel 1 e Atlético Madeira também 1. Lembrando que esse fim de tarde tem ganhado vários títulos ali da Copa de Inverno do Esperança da Comunidade. Esses foram os jogos de domingo. Sábado, hoje, teremos Vila Ferroviária e Boca FC, Garra Corintiana e Unido Barça, jogo marcado para as 16h30, Atlético Madeira e Distribuidora São Paulo, o jogo marcado para as 18h30. A gente tem mais. É, Futebol Society, Cerâmica versus times da Pedra. O time da Pedra venceu a Cerâmica, a Copa Teixeirão, pelo placar de 4-1. E os Novinhos venceu a equipe do Viçosa pelo placar de 2-1. Foram jogos de sábado da Copa Teixeirão 2019. Vamos lá, que tem vários jogos acontecendo nessa Copa Teixeirão do Futebol Society. No domingo, Geração Profética, meia dúzia, Lorucalha 3, Black Team 2 e Real Sul 3. No domingo, jogos pelas 14 e às 15 horas. Futebol Society, sábado, dia 20, que é hoje, nós temos Black Team Vila Real, às 15 horas, time da Pedra e Lorucalha, às 16 horas, e Geração Profética versus 3M Futebol Clube, às 17 horas. Amanhã, domingo, às 9 horas, Galáctios e Cerâmica JR, Renascer e Boleiro são jogos marcados para amanhã, domingo, pela parte da manhã, começando às 9 horas. Às 11 horas, Vila Princesa versus Cerâmica JK, Esporte versus Amigo FC, jogo marcado para as 15 horas. A Copa Teixeirão, um abraço para todo o pessoal. É, 28 de abril, no campo da Yolanda, linha T7, em Alvorada do Oeste, acontece esse grandioso torneio de futebol suíço masculino e feminino. Tem churrasco, bebidas e tudo mais. Pessoal convidado para esse grandioso torneio lá no campo da Yolanda, na linha T7, em Alvorada do Oeste. A gente tem mais hoje, sábado, dia 20 de abril, às 22h30, no Clube da EC, tem aí, então, o Baile de Aleluia. Baile de Aleluia. Isso, a gente vai sortear uma mesa depois no final do programa. O pessoal pode mandar mensagem para cá. No finalzinho do programa, a gente sorteia uma mesa, então, para 4 pessoas, para hoje, a partir das 22h30, lá no Clube da AEC, na Avenida Tiradentes. Baile de Aleluia. Vai lá no baile? Estamos já. É? Vai com fantasias também, coisa e tal? Vou fantasiado de árbitro. De árbitro. Vixe Maria, é que você já fantasiou durante toda a sua carreira. Tem mais agenda esportiva? A festa aí calorada da Lendária. Um abraço para todo o pessoal da Lendária que vai estar organizando o evento dia 22 e 23 de abril. Dia 22 de abril, às 23 horas, na Rua Samuel Menezes. Festival de Peixe Frito, acompanha Baião de Dois, Farofa, aí Vinagrete sim. E Peixe Frito. Você vai nesse também, Figarela? Lá na Escola Padre Mário. Na Campos Salles, 395, na Vila Tupi, tá? Pessoal convidado, então, tem o apoio do Tupi Refrigerantes também, a partir das 12 horas, som ao vivo, banda Nova Estação. Um abraço para a Neve e para todo o pessoal da quadrilha Rosas de Ouro, que realiza, então, esse Festival do Peixe no próximo... Volta lá para mim, só para reforçar mais uma vez aqui. Isso, no próximo dia 5 de maio, Festival do Peixe, então, lá na Escola Padre Mário, ali na Campos Salles, na Vila Tupi.
Eu quero falar para você agora do Rondon Cup. Pessoal, o Rondon Cup tem mudado a vida de muita gente. Nesse domingo pode ser a sua grande oportunidade, domingo de Páscoa, de mudar de vida selando o seu Rondon Cup. Quando você sela o Rondon Cup, você está ajudando a APAE Brasil, as APAEs de Rondônia principalmente, tá? Olha os prêmios desse final de semana do Rondon Cup. Primeiro prêmio, tem uma moto no valor de R$8.000. Segundo prêmio, também uma moto no valor de R$8.000. Terceiro prêmio, tem uma moto no valor de R$15.000. E no quarto prêmio, você tem um carro zero quilômetro, um Fit Argo 1.0, zero quilômetro, no valor de R$45.000. Tem o Bateu na Trave, tem os Giros da Sorte, tudo isso te espera no Rondon Cup desse final de semana. A Federação das APAEs do Estado de Rondônia, instituição beneficiada com as ações do Rondon Cup. Rondon Cup, pode acreditar que a sua sorte vai chegar. Põe um recado na tela. Nesse domingo de Páscoa, faça o bem que a sorte vem. Contribuindo com as APAEs de Rondônia, você pode ganhar muitos prêmios. No quarto prêmio tem um Argo zero quilômetro. É carro novo, é um Argo, é a sua chance. E mais uma CB Twister, duas motos bis, R$9.000 no Bateu na Trave e os Giros da Sorte. Rondon Cup, uma promoção da Federação Rondoniense das APAEs. Garanta já o seu e boa sorte. Olha, Rondon Cup, pode acreditar que a sua sorte vai chegar. A gente tem que fazer o primeiro intervalo comercial. Manda um alô pra gente, estamos ligados no programa Arnaldo e Familiares. Arnaldo Ferreira, ex-diretor de futebol do Motoclube. Vamos voltar, diz que vai voltar o Motoclube, ô Figarella. Opa, será muito bem-vindo. Necessária a participação dele. Apesar de que hoje, como está o nosso futebol aqui na capital, né? Tem espaço ainda para esses pra moto. O problema, na verdade, é esse. Eu acho que uma das coisas que poderiam ser feitas com a capital era a volta de um torneio municipal. Volta de um torneio municipal? Como assim? Sim, um campeonato municipal que envolvesse esses clubes. Ah, que aí, mas daí não profissionais, você... não profissionais, amador. Amador, mas com esses ex-clubes que já aconteceram, para se formar ali, tira-se jogadores de uma revelação. Na época, o Figarella, que era muito forte, era praticamente isso, era um campeonato municipal com esses times, tipo Moto, Ferroviário, Ipiranga, Cruzeiro, e aí disputar Copão da Amazônia e tudo mais, né? Exatamente. Eu já peguei já o final disso daí, né? Que eu comecei a apitar, eu fiz o meu curso em 92, então eu comecei a apitar verdadeiramente o profissional em 94, né? Mas... É o que falta hoje, porque a torcida ainda é muito ligada a esses clubes tradicionais. E eu ainda vou mais além. Eu acho que Porto Velho, algumas cidades organizam, a Secretaria Municipal de Esporte organiza os campeonatos municipais. Então, eu acho que isso pode se pensar. Sim. Lembra que teve um Interbairro aqui que foi muito forte? Sim, sim. Eu acho que isso daí seria uma boa, para levantar de novo essa galera. E aí você também acaba verificando novos valores e... acaba ajudando na inclusão de atletas para... Mas aí você tem uma outra situação. Aqui falou um diretor. Será que os demais diretores do Moto querem voltar? Vai voltar como voltou nas últimas vezes? Apenas para participar? Não consegue competir na competição? Também voltar apenas por competir, iniciar e deixar tudo pela metade, deixar dívidas, aí também não vale a pena, né? Por isso que eu falo, hoje a quantidade, 3 equipes participando já... já dá uma quebrada, né? Você vê que o rondoniense que vinha disputando as primeiras colocações lá nos campeonatos anteriores, hoje já saiu... Rapaz, o rondoniense é um capítulo à parte, né? O rondoniense, eles estão trabalhando... eu acho que assim, a tendência deles é trabalhar com essa base até eles permanecerem na primeira divisão. Na hora que cair, eu acho que dificilmente volta. Essa é a realidade. Porque assim, começaram e o negócio não deu certo, não deu liga. Não conseguiram ter um torcedor que... Se você pegar o Porto Clube, o Porto Velho Esporte Clube, já de imediato já pegou muito mais torcida do que o próprio rondoniense. Mas até o próprio Porto Velho, você vê no decorrer desse campeonato, o início foi aquela sensação. Foi algo de maravilhoso, algo surpreendente até. Uhum. Mas já pelos jogos finais, a torcida já não deu aquele mesmo apoio, já não incentivou como incentivou nas primeiras partidas. Eu acho que, inclusive, foi uma das coisas que o time também sentiu. Será? Daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Olha, o Keck está dizendo o seguinte: esquema de jogo do Batizoco, vai adotar o Kaikai para esfriar o jogo, estou até vendo. Obrigado, Keck, pela sua participação. A Franciele também está acompanhando a gente aqui. Quem está aqui, meu amigo Joel, também está ligado com a gente, acompanhando. Alô, Joel, um abraço para você, para o Carapanã também está acompanhando, meu amigo Carvoeiro. O Cabo Anjo está dizendo o seguinte: melhor tempo do futebol de Rondônia, estádio cheio, futebol bonito, Moto, Ferroviário, Ipiranga e São Domingo. Eu sempre falo o seguinte em relação àquele ano, o Figarella. Quando as pessoas... mas o que acontece que naquela época você tinha o estádio lotado, muita gente participando.
é o seguinte: quais são as opções que você tinha de atrativos na cidade? Era você, apenas hoje, o futebol e banho. É, hoje você senta no seu quarto, na sua sala, você deita no seu sofá e você assiste escolhe o campeonato que você vai então assistir. Isso, queira ou não, tirou público do estádio? Com certeza. Tirou, porque você tinha era o quê? Era banho e... futebol só. E futebol. Hoje não, e não era todo mundo que tinha uma piscina em casa, hoje todo mundo tem uma piscina. São coisas que tirou o torcedor do estádio. Eu também acredito nisso. Eu sempre respondo muito por isso. Eu tenho que fazer um rápido intervalo comercial. E após o intervalo comercial, nós vamos voltar, que nós vamos começar a falar sobre o futebol feminino. A equipe do Porto Velho perdeu mais uma e está complicada a situação. E vamos falar tudo que envolve a decisão de hoje entre a equipe do Ji-Paraná e Vilherense no estádio Biancão, na cidade de Ji-Paraná. Logo após o intervalo. A Isabelle não vê a hora de receber o seu tão sonhado kimono. Ela treina judô há 3 anos, esporte preferido. É muito legal.
Beleza, pessoal, estamos de volta aqui pela sua Rede TV, Sistema Gurgas de Comunicação para todo o estado de Rondônia. Olha, amanhã tem as finais dos campeonatos estaduais, tá? É só para mostrar aqui, daqui a pouquinho eu vou mostrar mais camisas, essas daqui, essa daqui melhor, é do Vasco da Gama, que faz a final amanhã, é isso, olha aqui, faz a final amanhã contra a equipe do Flamengo, né? Tá aqui a camisa do Vasco da Gama. Daqui a pouquinho eu vou falar onde que você encontra. Tem do Vasco, tem do Flamengo, tem do Palmeiras, tem do Grêmio, campeão gaúcho, tem do Palmeiras e tem do Corinthians também, né? Amanhã decisão do Campeonato Paulista. Então, você pode comprar essas camisas lá na FP Sport, tá? Daqui a pouquinho eu vou mostrar as outras opções e variedade de camisas de time camisa de futebol. É forte essa, hein? É forte, é? É? Por que você acha que é forte? Tem peso aí. Tem peso. Você é vascaíno? Eu? É? Árbitro. Ah, não, mas antes... Ah, hoje tu não apita mais, mas hoje tu torce pra quem? Pro Vasco? Não, torço pelo trio de arbitragem. Ah, pelo trio de arbitragem. Daqui a pouquinho eu vou falar pra você das camisas lá da FP Sport. Põe essa foto pra mim do Divisa aí. Em cima da foto do Divisa eu quero falar os jogos que vai começar a seletiva pra Copa Norte, tá? A foto do Divisa, pode aparecer a foto na tela. Isso, vai começar a seletiva da Copa Norte. Ah, ficou definido o seguinte. No grupo A, Aliança e Dínamo de Porto Velho, River Esporte Clube e Geração Profética. No grupo B, Movistar Inter, Spiner Futebol Clube, Black Team e Divisa Atlético Clube. Vai começar no próximo dia 24, às 19h30, Aliança e Dínamo Porto Velho, Movistar Inter e Spiner Futebol Clube. E no dia 25, teremos o River Esporte Clube versus Geração Profética e Black Team versus Divisa Atlético Clube. Lembrando que do dia 24 é pelo grupo... A equipe do Grupo A enfrentando equipes do Grupo B, tá? Ficou assim definido. Um abraço para o Deodato e para toda a equipe aí do Divisa que sempre acompanha a gente. Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo pela informação. Olha, eu quero já começar a gente falar do futebol feminino. Põe para mim aí a... Vamos falar da Blindex? Então tá, vamos falar da Blindex. Os vidros de proteção solar Habitat foram projetados para levar conforto, proteção e segurança à sua família, que diminui a passagem do ruído para dentro do ambiente, reduz a entrada do calor e até 70%, possibilitando temperaturas agradáveis até nos dias mais quentes. Isso vai resultar em uma economia de energia de elétrica de 15% a 30%. E claro também que tem um box Blindex. Por exemplo, esse vídeo aí, você está falando exclusivamente do box Blindex, que sai de fábrica com exclusiva película de segurança. Ele vai dar muito mais segurança para você e para todos da sua família. Blindex é a segurança que você precisa aqui em Porto Velho, Guaporé Vidros, ali na Avenida Guaporé, você encontra a revenda da Blindex na Guaporé Vidros. Aqui o telefone, 33, volta lá, 33, eu quero ver o telefone de novo. Aí, tá o vidro. Fala, Figueiredo, tu queria falar? É aproveitar, Cláudio, já que a gente vai falar de campeonato feminino, o Jonathan está em Rio Branco, juntamente com a Denilson, foram escalados para o jogo Atlético e São Raimundo, de Roraima, né? Juntamente com o Renner, que é o assistente também de Rio Branco. Eu gostaria de mandar um abraço, eles estão nos assistindo aí. E sucesso no jogo de hoje, tá, pessoal? Ah, vamos então de futebol feminino. Vamos começar pelas sonoras do Pinheirense. O Pinheirense que veio até Porto Velho e venceu a equipe do Porto Velho Esporte Clube. A gente começa então ouvindo o que dizem as meninas do Pinheirense, por favor. Professor, fala pra gente dessa vitória importante aí, vitória que coloca vocês também dividindo a liderança com a equipe do 3B. Ah, falar dessa vitória, foi uma vitória meia com sacrifício, entendeu? Mostra nossas atletas bastante cansadas devido à viagem, são 15 horas de viagem, mas nossas atletas lutou até o fim, respeitando sempre os nossos adversários. Foi um jogo bom, entendeu? Agora é levantar a cabeça e pensar já no próximo partida. Foi um jogo em relação ao jogo que vocês fizeram com o Atlético Acreano, um jogo de muitos gols, 6-0, isso foi um grau de dificuldade maior, né? Isso, tivemos um pouco de dificuldade, mas conseguimos analisar um pouquinho o jogo e trabalhar em cima do que a gente imaginava que ia enfrentar aqui dentro da casa do Porto Velho. Eles sabiam que eles iam vir para cima, mas a gente procurou a trabalhar em cima das dificuldades. Leandro, jogo difícil, né? Mas a vitória veio aí com os placar apertado, né? Sim, a gente já sabia que não ia ser fácil, né? Longe de casa e 15 horas de viagem é meio complicada, mas a gente veio aqui para mostrar nosso futebol e mostrar que tem talento muito no Pará. E a gente veio fazer o nosso jogo. E não tirando o mérito da outra equipe também, né? Jogam muito. Mas a gente aproveitou mais, a gente foi mais inteligente nas oportunidades e saímos com resultado.
Olha, a gente já vai comentar sobre esse jogo. A gente mostrou aqui as entrevistas ao vivo do programa Tá na Rede na última terça-feira. E eu quero falar para você da FP Fashion, né? A FP Fashion, a FP Baby é o que entra na tela agora, a FP Baby. Muitas novidades para você. A moda infantil recém-nascida com toda a equipe lá da FP Baby. Eu estive lá. Você vai ver agora o recado da FP Baby. Tudo que você, futura mamãe, precisa para montar o enxoval do seu filho está aqui na FP Baby. Do recém-nascido ao infantil, como saída de maternidade, bolsas, carrinhos, bebê conforto, macacões, meias. E aqui também você ainda pode fazer a sua lista de chá de bebê. E muitas novidades em roupas e acessórios. Conforto, qualidade e elegância, aproveite o crédito FP e parcele suas compras em 5 vezes sem juros ou em 3 vezes com entrada para 60 dias. Mas se preferir, pode parcelar em até 12 vezes sem juros nos cartões de créditos. O melhor atendimento e a maior facilidade do pagamento está aqui na FP Baby. Tudo que você, futura mamãe, precisa em um só lugar. FP Baby, Jatuarã, na Zona Sul. Olha, vamos ouvir agora a sonora do pessoal do PVH. O Araújo esteve lá, falou com o pessoal do PVH feminino e a gente vai acompanhar agora. Professor, não foi a estreia que o senhor esperava, né? A equipe correu muito, lutou, mas não conseguiu a vitória. Infelizmente não conseguimos a vitória. Geralmente a gente perde para nós mesmos, né, cara? Eu costumo falar que perder para nós mesmos quando a gente sabia que podia ter saído com resultado positivo é a pior coisa que tem. Tivemos mais posse de bola, tivemos mais intensidade, mais volume de jogo, compactação, transição ofensiva, defensiva. Mas em dois lances foi decidido, né? Um lance que eu até gostaria de ver, né, na TV, o segundo gol, a minha goleira está com o joelho perfurado por causa da trava, vai ter que tomar ponto no joelho, certamente vai ficar de fora da competição. E o árbitro validou o gol. Foi falta em cima da goleira, isso está claro, isso tem que ser enviado para a CBF de alguma forma, porque é inadmissível vir um cara do Acre e fazer essa lambança que ele fez aqui. O primeiro gol nós tomamos falha nossa, né? Falha de marcação, que vai ser corrigido para o próximo jogo. Mas de uma forma geral a gente está satisfeito com a movimentação, com o que foi pedido durante a semana. O resultado não veio, mas é continuar trabalhando e semana que vem a gente tem outro confronto. Qual a programação para a viagem, já que o jogo lá é na segunda-feira, é uma data ruim, né? A diretoria está verificando a possibilidade, junto com a CBF, muito provavelmente vai ser adiado para a próxima sexta-feira. Não deve ser na segunda. E na semana que vem também mantém a programação de treinamentos, principalmente se o jogo for na sexta-feira que vem, no final da outra semana, né? Flavinha, um gol aí importante, entrou, marcou o gol, mas não foi o suficiente para a equipe vencer, né? Não foi o suficiente. A gente pecou muito nas finalizações e a gente, na em casa, tinha que vencer, né? É agora batalhar para poder trazer a vitória lá de Roraima. Foi um bom jogo, né? Foi questão de detalhes para sair pelo menos com um empate, que seria um bom resultado, até porque estava perdendo, né? Isso, foi um bom jogo em si. Ali eu acho que o segundo gol delas ali foi um erro, porque foi falta na goleira e ainda foi mão da jogadora. Aí ele pegou, em vez de apitar, ele deixou seguir. Ele não teve audácia de marcar. Aí, infelizmente, a gente perdeu um pouco por nossa culpa de não ter dado garra suficiente e um pouco pelo juiz. Tá aí, o pessoal tá botando a culpa no juiz. Já nós vamos falar, vamos mostrar os gols, mostrar as faltas, gol, falta, tem alguns lances também para o Figarella poder comentar aqui. Eu quero falar para você da Brasil Digital. Brasil Digital, você encontra a internet banda larga sem complicações. Aproveite o que a internet tem de melhor. Internet fibra ótica, velocidade de 4 megas a 15 megas disponível no seu condomínio. A Brasil Digital, você pode ligar no telefone 2181-7877. Brasil Digital. Um recado aqui na tela, por favor, meu diretor. Somos a primeira empresa a trazer fibra ótica para a cidade de Porto Velho. Por isso, nosso foco é a sua conexão. Queremos você conectado com as mudanças e o avanço da tecnologia. Acreditamos mais do que os outros, pois somos daqui. Trabalhamos para que você tenha uma conexão de qualidade e não somente uma porta limitada que nunca se abre. Aqui você pode. Brasil Digital. Brasil Digital, aqui você pode. Só para finalizar aqui as divulgações locais, que chega muito, a Associação Rondônia Esportes está realizando então a Copa Madeira Mamoré, como eu falei. Então vamos lá, para os jogos de hoje lá na finca. Às 16 horas, Brazuca e
Escolinha Mineiro, sub-13. Às 16h25, Brazuca e Escolinha Mineiro, sub-11. E às 16h50, Avaí e Escolinha Fla, sub-9. Teremos no Master 35 Grelos versus Hulk e o adulto Real versus Movistar, acontecendo hoje os jogos ali na Finca, no Complexo Esportivo da Finca, a partir das 16 horas. Um abraço para o presidente de todo o pessoal que participa, a Associação Rondônia Esporte, que organiza esse evento ali no Complexo Esportivo da Finca. Põe os lances PVH e Pierense, Figarella. O pessoal saiu reclamando da arbitragem, mas a gente tem aí a equipe do PVH na expectativa de estrear em casa, de repente vencer o jogo, vinha de uma goleada, mas não foi fácil a vida para eles não, né? Pois é, infelizmente, mais uma vez ficamos aí praticamente com as chances remotíssimas, né? Vamos ficar no meio do caminho. É uma grande oportunidade, um time que as próprias jogadoras na entrevista informaram aí que vieram de 12 horas de viagem, estavam cansadas e conseguiram essa vitória. Infelizmente não encaixou, né? Às vezes uma equipe tem o domínio de bola, tem as melhores ações, mas não define, é o que falta. A Monique veio aqui, prometeu um gol, inclusive. Olha ela com a bola aí, ela vai pegar na bola. Ficou devendo, agora, né? Boa jogadora. Boa jogadora. Mas infelizmente são coisas do futebol, né? É verdade. Aí você vê esse lance de bola na trave da equipe do Porto Velho, né? Esse Porto Velho é o time de branco, time feminino de branco, tá aí a Monique. Fez a goleira tocou jogada na bola, tirou, ela tinha caminho certo, o endereço certo essa bola aí. Mas infelizmente ela não conseguiu cumprir a promessa dela e acabou que a diferença desse gol aí deu a vitória pro time do Pará. E assim, outra coisa também, me parece que o time lá do Pierense, ele tem mais disponibilidade de trabalho do que a equipe do Porto Velho, que a gente sabe que a maioria das meninas aqui trabalha e elas não vão largar o trabalho delas para focar apenas no futebol. Você imagina, a nível nacional não consegue aí manter só no futebol, o local também fica mais complicado. É verdade, mas você observa aí nas jogadas que a gente está verificando, são todas jogadas trabalhadas e algumas falhas de posicionamento da defesa aí do Porto Velho. O Guido vai ter um trabalho aí com essas meninas, viu? Elas estão, na hora da marcação, elas estão mal posicionadas, é o que a gente consegue ver nas imagens. Vamos mostrar os gols, Ricardo? Vamos mostrar os gols? Foram 2 gols para a equipe do Pierense e 1 para a equipe do Porto Velho, né? A gente vai mostrar os gols para você que está chegando agora. Olha aí agora a falha na marcação. E aí, e o primeiro gol? A gente vai ver de novo a cobrança de falta. Bola vai levantada para dentro. Olha, da grande a zagueira área. Deu espaço, ela só dá um toque, a atacante ali, antes de se antecipar a zagueira e a goleira, e dá um toque ali. Ficou fácil para ela. A gente tem também, esse foi o primeiro gol. Primeiro gol, tudo normal, nenhuma irregularidade no lance. Nenhuma irregularidade. A gente vai para o segundo gol agora, você vai ver o segundo gol também, uma jogada que ela entra dentro da grande área, saída ali jogada, da goleira. Por mais que o Guido tenha reclamado, os jogadores tenham reclamado, veja bem, ela toca a bola antes de haver o contato com a goleira. Jogada normal. O contato me parece foi da goleira. Inclusive que parece que foi com a própria defensora, olha lá. Antes disso, foi com a defensora, inclusive, que acertou o joelho dela. Não entendi essa reclamação aí do time de Porto. Não, por esse lance, dá pra gente ver que o gol, tudo normal, né? Tudo normal. Tudo normal. Tranquilamente. Aí você vai ter o gol já da equipe do Porto Velho. Um belo gol. Chutando de fora, é isso, tem que arriscar mesmo. As equipes, elas com boas batedoras, como tem essa de Porto Velho, essa moça e a Monique, ela tem que arriscar mesmo. E agora sim, vale lembrar que a gente também não assistiu o jogo para falar se outros lances aconteceram que comprometeu, mas em cima dos gols... Mas eu estou comentando em cima do que ele reclamou, que a reclamação dele foi que no segundo gol houve uma falta escandalosa na goleira. Eu não vi dessa forma. Você não conseguiu? Não. Gol legal. Eu daria o gol também. Você iria me xingar muito, mas eu daria o gol. Porque a gente percebe que primeiro tem um toque entre os jogadores do mesmo time. Agora, será que a mão dela não estava empurrando a jogadora do Porto Velho? Não. Pode passar o lance de novo. Por favor, se puder, mostrar. Vamos mostrar o gol de novo, Ricardo. Tenta adiantar e colocar lá no gol, no segundo gol da equipe. No segundo gol da equipe do... Isso, esse lance. Olha só o toque dela antes, ó. Normal. Normal, né? Normal. Tá.
É, gol falta, que era esse gol. Pode pôr gol falta, que é esse, né? Esse gol que a gente tá... Ela chuta e quem toca no joelho da goleira é a zagueira ali do Porto Velho. Tá, isso aí já é com mais detalhes. O Araújo já frisou, já deu uma aproximada das imagens, já colocou várias repetições para que você possa estar vendo. Olha só. Olha aí, a zagueira mesmo que acerta o joelho. Ela nem sequer tocou, né? Ela só saltou para poder sair da goleira, né? Tá aí. Jogada normal. Veja de novo. Olha aí, ó. Ela chuta antes. Tem a batida. E ela cai jogada normal. Tá aí. Muito bem marcado. Opinião do senhor Arnaldo Vasconcelo Figarella. Você pode mandar sua mensagem 84067884, 84067884. Esse é o nosso WhatsApp para você mandar sua mensagem. Pode mandar foto também, tá? Figarella, ficou bem claro ali, né? Ficou bem claro que não teve falta. Então, o gol legal. Põe os dados do feminino para mim, por favor, para a gente encerrar o assunto feminino e já passar para falar do estadual. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a imagem direto do estádio Biancão, que está ficando preparado para a decisão de hoje, meu amigo. Hoje tem decisão na tela da Rede TV, a primeira partida da final. Hoje tem Gi Paraná e Vilerense. Pierense do Pará 2, o Porto Velho Esporte Clube 1. O jogo que aconteceu na última terça-feira às 20 horas aqui em Porto Velho. Assim então, com esse resultado, vamos ver como é que ficou a classificação. O 3B Esporte está com 6 pontos, o Pierense também tem 6, São Raimundo com 1 pontinho, o Operário com 1, o Atlético do Acre com nenhum ponto e o Porto Velho Esporte Clube, que é o lanterna da competição. Jonathan Tero está apitando o jogo hoje, Atlético Acreano contra São Raimundo, lá em Rio Branco. Lá em Rio Branco. Então tá, São Raimundo e Porto Velho, estádio Boa Vista em Roraima, dia 26/4 às 19 horas. Vai ser na próxima sexta-feira, o São Raimundo jogando contra a equipe do Porto Velho às 19 horas lá no estado no estádio de Roraima, né? De Roraima. Então assim, aquela classificação lá é fundamental. É, ali a vitória, se o Porto Velho quiser sonhar com classificação, para vencer a equipe do São Raimundo. Tem que vencer esse jogo. Tem que vencer. Eu quero falar para você do restaurante Churrascaria Bom Sabor. Almoçar bem todos os dias, eu peço a você que dê uma passadinha no restaurante Churrascaria Bom Sabor. Vendo resultado de ambiente agradável e familiar. Servindo vários pratos, comida, aquilo. Self-service para sua empresa, um completo serviço de marmitex e buffet. Temos peixe assado, sempre nas terças e sextas, com prato especial de peixe para você. Restaurante Churrascaria Bom Sabor, um toque de sabor na sua comida, na Avenida Carlos Gomes, próximo à rodoviária, você encontra Restaurante Churrascaria Bom Sabor. Põe um recado na tela. Restaurante Bom Sabor, comida, aquilo e self-service. Às terças e sextas, um prato especial de peixes. Aos sábados, a tradicional feijoada. Temos os serviços de buffet e marmitex para sua empresa. Agora estamos atendendo pelos aplicativos Uber Eats e iFood. Abrimos de segunda a sábado. Restaurante Bom Sabor, um toque de sabor na sua comida. Avenida Carlos Gomes, entre Jorge Teixeira e Elias Goraieb. Fone 69-3036-6939. Restaurante Churrascaria Bom Sabor, um toque de sabor na sua comida na Avenida Carlos Gomes, próxima rodoviária. O Rodinei está dizendo o seguinte: bom dia, Cláudio Batista, um abraço a todos do programa, parabéns às meninas do Porto Velho, grandes guerreiras, sabemos das dificuldades, principalmente a falta de mais competições, mas está no caminho certo, show de bola. Tem sido a falta de competições, tem sido aí também uma grande dificuldade, né? Bom dia, parabéns pelo excelente programa, uma feliz Páscoa para todos. Edson do Embratel, alô Edson, um abraço para você, obrigado pela audiência. Bom dia, Cláudio. Tô ligado no Tá na Rede. Barretão, alô Barretão, até mandou sua foto aqui, obrigado. Você pode interagir com a gente também, meu amigo Carvoeiro, também ligado com a gente. Você pode mandar esse seu telefone, se você quiser aparecer no vídeo, 84067884, 84067884, você manda para cá a sua mensagem falando da sua opinião. Quem você acha que vence, sai na frente, o Vilerense ou o Gi Paraná? Hoje, às 16h, a gente vai contar a história desse jogo para você. A gente tem uma mesa, sorteio de uma mesa também. Ah, e se você quiser participar do sorteio de uma mesa para o baile de Aleluia, pode mandar mensagem. Põe um WhatsApp aí na tela para mim, por favor. Põe um WhatsApp, eu vou reforçar aqui para as pessoas que quiserem participar. 84067884, 84067884. Olha, você quer ir para o baile de Aleluia lá na AEC? Mande a sua mensagem para 84067884. Você estará concorrendo a uma mesa para 4 pessoas, tá? Sábado, dia 20 de abril, hoje, às 22 horas e 30 minutos. A gente vai fazer o sorteio no finalzinho do programa. 84067884. Pode mandar a sua mensagem para você concorrer a uma mesa para o baile de Aleluia hoje lá na AEC, tá? A mesa é por nossa conta. Vamos
Vamos falar do futebol rondoniense. Tem decisão, meu amigo Ricardo. Eu tenho que fazer um intervalo agora? Então tá, então vamos para o intervalo e após o intervalo comercial nós vamos mostrar as semifinais do Campeonato Rondoniense. Vamos falar sobre o aniversário do Giparaná, o Giparaná que está pronto para a final. Tenho falado do Vireirense também, tudo isso logo após o intervalo comercial.
Neste sábado, dia 20 de abril, às 18 horas, acompanhe pela Rede TV Rondônia o programa especial Jeepa City Run, a corrida que percorreu as principais ruas de Jiparaná. Apoio Sicredi, juntos pelo esporte, juntos por Rondônia. Unijipa, dedicada a transformar vidas pela educação. Pet Center, tudo para o seu pet. Laboratório Biomed, inovação, saúde e bem-estar. Didio, feito com amor. Café quentinho, porque a vida é feita de prazeres. Celso Neri, som, telão e iluminação. Beleza, pessoal, estamos de volta aqui para a sua Rede TV Sistema Gurgas de Comunicação para todo o estado de Rondônia. Você que nos acompanha, mande a sua mensagem 84067884. Pode mandar a sua mensagem para cá, nos ajude a fazer o nosso programa. Vamos então já entrar no clima de decisão, senhor Arnoldo Vasconcelo Figarella. O Mauro Fonseca bateu um papo com o presidente do Vireirense e você vai ver agora como é que foi esse papo e as expectativas para a final e também os projetos da equipe do Vireirense. Põe na tela. Com uma campanha invejável, o Vilhenense alcançou na edição de 2019 do Campeonato Rondoniense 6 vitórias, 2 empates e apenas 1 derrota. Esses números levaram o clube, que ainda nem completou 2 anos, a uma final inédita frente ao 9 vezes campeão Jiparaná. Mas o que mudou em relação ao ano passado, onde o clube fez bem mais investimentos e caiu nas semifinais? Foi atrás desta e outras respostas que nós encontramos com o presidente do clube, Valdir Kurtz. O Cartola nos recebeu em seu escritório, feliz da vida com o desempenho, e destaca um ingrediente fundamental para o sucesso desse ano. Olha, meu entender, a seriedade dos atletas em primeiro lugar, né? Hoje nós temos os atletas desde o mais jovem até o mais adulto. É uma, assim, uma amizade, uma parceria de um servir o outro, né? E, então, é a grande diferença. Valdir agora só fala em futuro. Série D já está sendo pensada para 2020. E a vaga na Copa do Brasil, caso seja campeão. Se isso acontecer, os investimentos vão aumentar. Eu acredito que uma boa parte podemos aproveitar, sim, sem dúvida. Nós temos atletas aí que eu acho que poderiam participar em Copa Brasil de hoje, com outros clubes por aí, Série D, tranquilamente, Série C. E mais daí, se claro, vier para ser jogar Copa Brasil, eu acredito que uma meia dúzia atletas diferenciados nós queremos trazer. Voltando a falar da final contra o Jiparaná, o presidente lamenta não poder levar a torcida por um erro na documentação do ônibus da equipe. Eu, na verdade, nós temos o ônibus que está lá parado, mas eu cometi um erro, também fui mal instruído, né, da parte da companhia de seguro, ou na hora de transferir. Eu estava no meu nome, o ônibus, né? E eu transferi ele para o Vilhenense, pensando que era benefício até, né? E aí, com isso, só se pode transportar somente os atletas e comissão técnica. O Jiparaná busca o seu 10º título e o Vilhenense o inédito campeonato estadual e também o acesso à Copa do Brasil. Aqui no campo, são 11 contra 11. Como diz o ditado, peixe é pescado e futebol é jogado. Mas o que pode atrapalhar o time não está no campo. Aliás, está. Não joga bola, não faz gol, nem muito menos defende. Mas influencia diretamente no resultado da partida. A preocupação é a arbitragem. É realmente a torcida mesmo. Hoje todo mundo tem um tanto de conhecimento e está lá atento onde a bola vai, com quem está, isso, aquilo. E daí, às vezes, o apito para um lado mais, ou isso, aquilo. O velho coração bate cada vez mais forte e quase não se aguenta de ansiedade pelo primeiro título. Algo que transformaria o meio social, segundo ele. O pensamento de interesse de vencer, fazer o bem sempre para todos e o benefício para muitas famílias em Vilhena que tem. Você vê uma criança de 2, 3, 4 anos, 5 anos aí, paixão já é bola, bola. Então vamos estender isso aí, né, para eles. Tá aí o Mauro Fonseca falando com o presidente do Vilhenense. Deixa eu só falar para você do Amazon Strut. Tem uma vida melhor e saudável usando óleo de avestruz Amazon Strut. Um super alimento preventivo que contém os ômegas 3, 6, 7 e 9, que desempenha um papel fundamental no nosso organismo. Amazon Strut, põe um recado na tela.
Olá, você que pratica esporte, você que está aí lutando, mantendo o seu corpo em forma, você que vai para a academia. Gente, você precisa repor o seu corpo. O nosso cérebro é ômegas. E quando eu uso o óleo de avestruz, que tem o ômega 3, o 6, o 7 e o 9, você potencializa o cérebro. E é ele que administra o seu corpo, é ele que distribui energia para você aí. É isso mesmo. Venha conosco utilizar o óleo de avestruz para turbinar o cérebro, melhorar a memória, controlar seus hormônios e melhorar a sua pele. Óleo de avestruz é qualidade de vida. Venha você utilizar os nossos produtos, entra agora, siga nas redes sociais, entra aqui no site que está aparecendo na tela e você vai conhecer toda a linha de produtos da Amazon Estrútil. Amazon Estrútil. Ô, Figarella, dois pontos. Primeiro, a organização. Ele falou que tem que trazer uns 5 jogadores para a Copa do Brasil. E o outro, a arbitragem nessa entrevista. É. Ele falou uma outra coisa também que foi um ponto importante, que é a união, o empenho dos atletas. Isso se faz devido à estrutura que eles estão recebendo, pagamento em dia. Porque não é só montar uma equipe e deixar os jogadores a Deus dará. Então, isso melhora também o ambiente. Está de parabéns por isso. Com relação à Copa do Brasil, para que a gente possa ter uma intenção, a gente tem que primeiro ganhar o título. E, consequentemente, vai ter essas modificações, serão necessárias. Tanto ele quanto os de Paraná, quem passar. Qualquer um dos dois, quem passar, vai ter que investir mesmo em novas contratações para melhorar o plantel. No mínimo, aí, 6 jogadores, sendo para os de Paraná ou sendo para ele. Para ser titular. Para ser titular, para chegar exatamente. Não fazer igual a União fez, vou trazer 5 jogadores para compor o elenco, brigando para não cair. Não existe, tem que trazer para chegar e botar a camisa e resolver. Exatamente. Agora, quando ele fala de arbitragem, isso já me preocupa, porque veja bem, o ambiente está bom, como ele mesmo frisou, mas aí você já começa a colocar isso na cabeça do atleta. O atleta já chega em campo, já meio que achando que o árbitro vai fazer alguma coisa. Eu acho que a arbitragem foi muito bem escolhida. Todas as arbitragens utilizadas ao longo do campeonato, as experiências que a federação resolveu, que a comissão de árbitro resolveu fazer, já foram feitas e agora ele colocou árbitros que se destacaram ao longo do campeonato. Hoje, por exemplo, nós temos o Fled Santos aí que vai apitar esse primeiro jogo da final. Está muito bem indicado para essa partida. Já que nós falamos então de arbitragem, a gente já vai, estamos falando do Vilherense, a gente continua com o Vilherense. Põe aí os lances, A2 aí, o Campeonato Rondonense A2, Ricardo. Lances polêmicos, Vilherense e PVH, para que o Figarella possa estar falando. Figarella, e esse jogo? Já que nós estamos falando de arbitragem, e esse jogo? Esse lance? Esse daí foi um erro, um lapso, um erro, dá para ver que o atleta leva a mão, na realidade ele leva a mão esquerda e toca com a direita, né? Mas ao cair, ó, o zagueiro lateral ali, ele já reclama. É imediato, olha aí, ele toca com a mão direita. E tanto o assistente quanto o Sidney, né, infelizmente, deixaram passar aí esse lance aí, que é muito claro. É, e eles ficaram, fizeram demorou um tempo, o pessoal reclamou e tudo mas mais. Mas pode ver o número 5, o número 3 aqui, eles já levantam a mão de imediato. O Cid estava meio de frente para o lance, a gente pegou a imagem aberta, aquela que mostra o Fernandinho cruzando, acho que o Cid, olha lá, você vai ver que ele está aí, ele está próximo do lance. O goleiro também, quando cai, é realmente, infelizmente, esse daí. Mas não que tenha sido um lance com o intuito de prejudicar. Os erros foi um que erro, né? Um erro. É assim, só que se o Vilherense, de repente, aí esse aí... Nada. Ele tenta forçar entre dois zagueiros, pode ver, não ele existe o toque. Falta, marcou falta, mas não foi pênalti, né? O pessoal reclamou de pênalti, mas ele marcou falta. E Figarella, naquele lance lá, se o time do Vilherense não consegue virar o jogo, aí poderia ter uma série de reclamações. Ah, sim. Porque é bom, né? E esse? Normal. Normal também? Normal. Pode ver, ele toca a bola e depois se joga por cima do goleiro. Posição legal, aí, né? Olha o pulo dele, ó. Ele salta por cima do goleiro. Nada a marcar. Ah, você assistiu o jogo e a arbitragem do seu Sidney Pereira? Ah, foi dentro do esperado. A gente entende que um jogo desse é tenso e o árbitro precisa, por determinadas situações, analisar bem a partida. E ele levou bem, foi tranquilo o jogo. Tirando essa situação aí, o resto ele foi tranquilo.
Ricardo, volta para cá que eu quero mostrar os gols de Vilhenense e Porto, mas você volta para cá que eu quero falar da FP Menswear, o fino da moda ao seu alcance, na Jatuarã, na zona sul da cidade, você encontra uma loja completa, pessoal, o melhor da moda masculina te espera na FP Menswear. Põe um recado aqui na tela, por favor. Você que procura uma loja completa em modas e acessórios masculino, eu indico para você FP Menswear. O fino da moda ao seu alcance aqui na Avenida Jatuarana, uma loja completa para lhe atender. Do infanto juvenil ao adulto, em camisetas, camisas, calças, bermudas, ternos, calçados, malas, bolsas para viagens, mochilas, relógios, óculos, carteiras, cintos, meias e gravata. Isso tudo em um só lugar, aqui na FP Menswear. E ainda temos sapato branco para os profissionais da saúde. E você que é motoqueiro, tem bota também especial para você. E claro, a promoção que você encontra aqui na FP Menswear. Camisetas a partir de R$ 29,99. Bermudas a partir de R$ 59,99. Calças a partir de R$ 69,99. Venha, não perca tempo andando por aí. Corra e aproveite os prazos do Crédito FP em 3 vezes com entrada para 60 dias. Ou, se preferir, em 5 vezes sem entrada. E nos cartões de crédito em até 12 vezes sem juros. FP Menswear está localizada aqui na Jatuarana, zona sul de Porto Velho. FP Menswear, o fino da moda ao seu alcance. Na Jatuarana, zona sul de Porto Velho, FP Menswear, põe os gols do Vilhenense e Porto aí pra gente, na tela, pra gente mostrar rapidinho aqui, pra já entrar no assunto de Paraná também, e o Figarella já dá a opinião dele. Esse aí foi o primeiro gol do jogo, gol marcado aí pelo camisa número 9, o China. Você vê aí, a bola subiu, o zagueirão Pablo foi lá em cima, não achou nada, o Dida também não, ela sobrou pro China, escorou de cabeça pra abrir o placar. E aí você vai ter o gol do Ávila, gol de mão, como a gente já citou aqui, né? O gol do Ávila, gol de mão. Aí, Ávila, não tem dúvida nenhuma, todo mundo ficou bem claro. E aí a gente tem agora, daqui a pouco nós vamos mostrar mais o gol que foi da China outra vez, né? Seu Ávila, por todos os ângulos, né? Irregularidade no lance, clara. Tá aí, de mão esquerda, ameaçou, de mão esquerda e foi de mão direita o Ávila. Aí você vai ter agora o gol do China outra vez, ele vai fazer mais um gol, a bola sobrou, dentro da grande área, olha só, China ali, goleirão Dida, pôde fazer nada, né? Esse daí já, esse jogo, eu já tinha dado a minha opinião no sábado anterior, era previsto esse placar, esse resultado. Era previsto, né? E aí você tem, então, o gol do China. China marcando mais um gol. E aí, daqui a pouquinho, você vai ver o gol do Cartilagem, que foi o terceiro gol da equipe do Vilhenense. Tá aí, Cartilagem, por sinal, um bonito gol, né? Bonito gol. Estilo Bebeto. Bonito gol, Cartilagem, para fechar a conta, então. 3-1 foi o placar do jogo. Volta para cá, deixa eu falar para você da Cerâmica Belém. Você encontra em Jiparaná, Cerâmica Belém. Pessoal, vai construir ou reformar, tem que ter produtos de qualidade na sua obra. Tem que ter produtos da Cerâmica Belém. Põe na tela para mim, por favor. Aos 40 anos de história, a Cerâmica Belém oferece tecnologia, qualidade e acabamento como direcionador de seu negócio. Reconhecida em Jiparaná e todo o estado de Rondônia como uma indústria inovadora, competitiva e que investe constantemente em profissionais e novas tecnologias. Conta com um moderno e avançado parque fábrico com aproximadamente 16 mil metros quadrados e mais de 60 itens. Os constantes investimentos buscam atender com excelência às exigências do mercado, oferecendo não apenas produtos, mas soluções para o cliente. Cerâmica Belém, 40 anos construindo história com você. Cerâmica Belém, 40 anos construindo história com você. Vamos então, aniversário de Paraná. O Jiparaná Futebol Clube completa 28 anos nesta segunda-feira. É a matéria que se acompanha agora aqui no Tá na Rede. Fundado em 22 de abril de 1991, o Jiparaná Futebol Clube completa 28 anos de existência, com histórias de glórias e algumas de tristeza. E já no seu primeiro ano no profissional, parecia que tudo iria dar errado. O Galo da BR jogou todo o primeiro turno fora de casa e teve a pior campanha do campeonato. O time do Jiparaná é um time do coração nosso. Nós iniciamos em 91, foi uma junção de dois times na época, dois times fortes, dois times adversário pesado,
que era o São Paulo e o Londrina. Numa reunião que tivemos na casa do Rodão, eu lembro bem, ele convidou nós para uma reunião e chegou lá, era isso. Já tinha uma ideia já formada na época, de pessoas, né? São várias pessoas que tiveram nesse início desse grande Ji-Paraná, desse time do Ji-Paraná. Se a gente for falar a nominação aqui, é muita gente, né? Muitas pessoas, pessoas assim, de muita responsabilidade. E a gente formou esse grande time, esse time que iniciou bem. O primeiro ano foi um ano difícil, porque nós não tínhamos estádio para jogar. Nós tínhamos o Vera Cruz, que na época era um campo, mas como profissional ele era assim, a federação, eles não deixavam jogar o campeonato profissional, até porque o time, o campo não tinha dimensões oficiais. O gramado era prejudicado e a gente conseguiu, com a união de todos, com grande apoio da época, do prefeito da cidade da época, né, teve um apoio gigantesco, que é o prefeito Bianco, na época, e a gente conseguiu fazer o estádio, consertar o gramado, consertar parte da arquibancada. Torcedor é difícil, sempre sofre mesmo, mas assim, hoje eu estive conversando sobre esse assunto, e esse time tem um padrão, ele pegou um padrão de jogo, pegou uma forma de jogar, e é o estilo próprio que desenvolveu com o técnico, juntamente com a equipe, né? Então hoje o time tem uma forma de jogar e ele passa essa confiança, é um time que você vê que não leva gol, é um time que já está indo nessa final. Então significa que a gente pode ter esperança, cada um dos nossos torcedores aqui dessa cidade pode ter esperança, porque acho que ele transmite para nós essa confiança. O massagista Cascavel foi um dos primeiros funcionários do clube, estando em várias conquistas do Galo da BR. Para mim é um prazer, novamente, né, estar aqui no Ji-Paraná, entendeu? Onde participei do primeiro título do Ji-Paraná em 91, 92, lá em Espigão do Oeste, entendeu? Sempre o Ji-Paraná disputou o título fora de Ji-Paraná, entendeu? Mais uma vez agora, não poderia ser, né, diferente, né? E a gente está aí para cooperar e ajudar os pessoal que for preciso da gente. Já no segundo turno, o time comandado pelo técnico Toninho Funaro deu a volta por cima e, com uma boa campanha, decidiu o título fora de casa, vencendo o Ferroviário por 3-2, entrando para a história como campeão do primeiro campeonato profissional de Rondônia. Deu uma tristeza, sabe, Anderson? Deu uma tristeza tão grande, porque a gente jogou todos os jogos fora e o nosso time ficou em último colocado. Depois a gente, nossa senhora, o que nós vamos fazer? Aí na união dessas cabeças, dessas pessoas, a gente optou de trazer, nós já tínhamos um time formado, nós optamos de trazer mais dois jogadores, na época já para o segundo turno. Esses dois jogadores, eu lembro bem o nome, que é o Itamar e o da Costa. A gente contratou esses dois jogadores, foi ideia da diretoria na época. Esses dois jogadores fortaleceu tanto o nosso clube, que nós acabamos no segundo turno sendo campeão do segundo turno. Aonde veio uma disputa difícil também, porque o Ferroviário na época investiu muito com o time deles lá, o time da capital, o time, né, apoio pela a federação, apoiava, a gente sentia o apoio da federação ali com eles. Fizeram um grande elenco na época, e a gente foi campeão do segundo turno e fomos para a final contra eles, uma final difícil. Jogamos o primeiro jogo aqui empatando e o segundo jogo fomos lá e ganhamos deles lá. E assim o Galo da BR foi começando a acumular títulos, sendo bicampeão em 92, vice-campeão em 94 contra o Ariquemes e voltando a conquistar o pentacampeonato. Em 95, em Santa Luzia, contra o Pinheiros de Rolim de Moura. Em 96, campeão por pontos corridos. Em 1997, contra o Comercial de Ouro Preto, em Ouro Preto do Oeste. Campeão novamente por pontos corridos. E em 1999, vindo a conquistar o seu oitavo título, contra o União Cacoalense, fora de casa em 2001. Já em 2004, foi o vice-campeão contra o próprio União Cacoalense. E em 2005, contra o VEC. O Ji-Paraná, além do seu primeiro rival, o Vila Nova, teve também o Esporte Clube Ubra, que no primeiro clássico em 2005 acabou vencendo por 1-0, com gol de Rincón de cabeça, entrando mais uma vez para a história ao vencer outro clássico. O Galo da BR, em um período, acabou caindo para a segunda divisão,
e só voltou a conquistar um título da primeira divisão em 2012, vencendo o Espigão fora de casa com o seu nono título. Daí em diante, ficou nos altos e baixos e somente após 7 anos voltará a participar de uma competição do Campeonato Brasileiro da Série D. Vaga conquistada após bater o Real Ariquemes, com a melhor campanha invicta na competição e, de quebra, decidir o título contra o Vilhenense. A bela campanha foi resultado da nova diretoria, que fizeram um planejamento iniciado em 2015 e que, em 2017, contou com José Carlos Vitor para chegar onde chegou com outros dirigentes. Eu ajudo no que posso, né? Muitas vezes a gente deixa o trabalho, deixa um pouquinho da família para se comprometer um pouco mais e ajudar, porque o futebol, ele é apaixonante, né? Eu cheguei no Paraná em 2015, um convite que surgiu para ser o vice-presidente. Na oportunidade, eu não queria, né, mas acabei aceitando. Então, eu vi que o futebol, ele é apaixonante, e o Paraná tem uma torcida muito apaixonada. Então, a gente se envolve com isso aí. E depois que você está dentro, você não quer mais sair. Eu sempre almejei, tive vontade de fazer as coisas às claras, né? Naquele ano foi um ano conturbado, são pessoas, empresários da cidade, mas que infelizmente acabou não dando certo, por um e outros fatores. Mas graças a Deus vem numa crescente, né? Em 2017 chegou o Zé Carlos. Zé Carlos foi a pessoa fundamental na recuperação desse time. O ex-presidente Paulo Moura também tem a sua contribuição muito, muito grande. Eu acompanhei quando ele pegou um time numa situação muito difícil, muito complicada. E esse ano... finalmente, o ano 2019 teve a eleição, aí veio somar o presidente Erivelto Holanda, o José Carlos, o Crave, né, que é da fisioterapia também, é diretor, o Wilson Catão e o Osmar, essa diretoria do Paraná. Então são todas pessoas idôneas, pessoas sérias, e a gente tem a ampla confiança em um no outro. Então isso fez com que contribuísse muito essa crescente do Paraná. Graças a Deus tem dado, quando as coisas dão certo aqui fora, dentro do campo também dá certo, né? Porque a gente tem dado suporte para esses jogadores, para a comissão técnica. Então, isso foi importante para essa final e agora brigar pelo título, né? O torcedor e atual presidente Erivelto Holanda já tem o seu capítulo escrito na história do maior campeão de Rondônia. Com certeza, o torcedor de Paraná já era. Fui vice-presidente na mesa passada, na diretoria passada. Não atuei, até tinha dito a eles que não tinha como atuar. Recebi o convite aí dos demais diretores, do Zé Carlos, Leandro, os outros aí. Na verdade, eu fui aceitar já na prorrogação, no segundo tempo, aí já passando 5 minutos já na prorrogação, foi que fui decidir, falei com Deus, Deus me deu a direção disso aí e está nos honrando. A gente se sente muito feliz de saber que está à frente do maior campeão do estado de Rondônia e que está dando tudo certo, graças a Deus, em primeiro lugar, e vai dar muito mais certo. É um time que tem tudo para crescer daqui para frente. Parte desse capítulo está escrito com a vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro. Mas o objetivo da diretoria e da comissão técnica é ainda maior, com a conquista do 10º título e a conquista para a vaga da Copa do Brasil de 2020. Com certeza, a gente tem falado aí que um objetivo nosso já... parte do objetivo nosso já foi cumprido, né, que é o time chegar à grande final e já com uma vaga na Série D do Brasileiro, da Copa Verde também, né? E tem mais uma etapa aí ainda, que é ser o grande campeão, o 10º título do Paraná, o Paraná de aniversário. Queremos aí fazer parte dessa história e dar um presente, né, para a cidade de Paraná, também para o torcedor, com esse título e a vaga para a Copa do Brasil, se Deus quiser, vai vir também. Para que o nosso time tenha aí, no próximo ano, 2020, aí, um calendário maior no futebol na cidade de Paraná. Então, não perca mais um capítulo de um time campeão, que no mês de aniversário completa 28 anos e pode conquistar o seu 10º título estadual. Obrigado, Anderson, pelas informações. Olha, já que nós estamos falando aí da equipe do Paraná, a gente tem então imagens direto da cidade de Paraná. Paraná faz hoje a final com a equipe do Vilhenense, o primeiro jogo da final do Campeonato Rondoriense hoje contra a equipe do Vilhenense. Nesse exato momento a nossa equipe já está lá montando toda a estrutura para a transmissão a partir das 18 horas. Eu quero falar para você, continuar falando de Paraná. Eu quero falar do Hospital HCR. O Hospital HCR trabalha pela vida, trabalha para oferecer aos pacientes mais conforto, segurança e qualidade, tá? São mais de 20 especialistas. Especialidades médicas. Hospital HCR, o cuidado que a sua saúde merece.
O HCR trabalha pela vida. Trabalhamos para oferecer aos nossos pacientes mais conforto, segurança e qualidade. São mais de 20 especialidades médicas, pronto atendimento 24 horas, exames laboratoriais e diagnóstico por imagem, tomografia computadorizada, raio-x e ultrassom, internações clínicas e cirúrgicas, UTI humanizada. Somos o Hospital HCR e trabalhamos pela vida. 3411-2200. Hospital HCR, o cuidado que a sua saúde merece. Põe algumas mensagens na tela aí pra gente, por favor, Ricardo. Vamos antes da gente ir pro intervalo comercial. É, eu tenho aqui, quem disse aqui? O Miguel. Boa tarde, Cláudio. Tô aqui em casa, ligado no programa, esperando o almoço da patroa. Miguel do Ronaldo Aragão. Alô, Miguel, um abraço para você. O boa tarde, Alexandre, aqui do Marechal. Alô, Alexandre, um abraço. A Baile de Favela. Alô, irmão, bom dia. Mando um alô para a galera de Guajará-Mirim. Estamos aqui assistindo vocês. E uma boa sorte para a galera que joga hoje o campeonato do Invernão. Para a galera do Nacional. Alô, galera do Nacional, pessoal do campeonato Invernão. Um grande abraço aqui para o Ivanildo, apelido Quiri. Aí, já até mandou a foto. Obrigado, Ivanildo. Um abraço para você. Obrigado pela audiência, pessoal do Guajará-Mirim que acompanha a gente. Galera do Nacional, essa é a galera do Nacional, tá? É, somos de Guajará-Mirim acompanhando todos os dias o esporte. Obrigado, tá? Eu tenho um rápido intervalo comercial para fazer com as imagens do estádio Biancami de Paraná. A gente vai para o intervalo comercial. E após o intervalo comercial, a gente tem mais matéria aqui. O treino de apronto da equipe do Ji-Paraná. E o Figarella vai dar a opinião dele, quem que ele acha que será o campeão, ou melhor, que leva vantagem, de Paraná ou Vilhenense, logo após o intervalo.
Neste sábado, dia 20 de abril, às 18 horas, acompanhe pela Rede TV Rondônia o programa especial Jipa City Run, a corrida que percorreu as principais ruas de Ji-Paraná. Apoio Sicredi, juntos pelo esporte, juntos por Rondônia. Unijipa, dedicada a transformar vidas pela educação. Pet Center, tudo para o seu pet. Laboratório Biomed, inovação, saúde e bem-estar. Didio, feito com amor. Café quentinho, porque a vida é feita de prazeres. Celso Neri, som, telão e iluminação. É, galera, logo mais às 16 horas tem transmissão aqui na tela da Rede TV, tem a final do Campeonato Rondoniense entre Ji-Paraná e Vilhenense. Às 14h30 a gente está com o pré-jogo e às 16 horas tem a grande final, tá? Você ligado na tela da Rede TV acompanhando a grande final do Campeonato Rondoniense. Eu quero falar para você da FP Esporte. Tudo que você precisa praticar o seu esporte favorito você encontra da FP Esporte. Camisas do Vasco da Gama. Amanhã na final contra a equipe do Flamengo, camisa do Chelsea, quem vai mostrar? O Wendel está mostrando aqui para mim, camisa do Chelsea também que você encontra lá, campeonato inglês daqui a pouquinho, assim que terminar o programa, está na rede, já tem um campeonato inglês coladinho, olha aqui do Manchester City também, está aqui, esse é o Manchester City? É isso, Manchester United, esse é o United, esse não é o City, esse é o United. Você vai encontrar do campeão gaúcho, do Grêmio, camisa do Grêmio, campeão gaúcho, tá aqui de 2019, venceu o Internacional nas cobranças de penalidade. Você vai lá na FP Esporte para comprar a camisa do Grêmio também. E amanhã você tem o Sansão, amanhã você tem Corinthians e São Paulo. Olha a camisa do Corinthians feminina, tem tanto feminina quanto masculina lá na FP Esporte. Você encontra do São Paulo, essa aqui é feminina, tá? Mas você encontra também a masculina lá na FP Esporte, na Jatuarana, Zona Sul da cidade. É a camisa dos principais clubes do Brasil disponível para você, essa do Palmeiras também, tá? Palmeiras aí virtual campeão, que seria o campeão paulista, e as coisas desandou e nem na final está. Essas e outras te espera na FP Esporte Jatuarana, Zona Sul. Veja o recado na tela. Hoje aqui na FP Esporte eu quero falar para você da moda Plus Size. Olha pessoal, antes quando você procurava a numeração especial, você tinha dificuldade de encontrar. Mas hoje não, hoje tudo mudou. E aqui na FP Esporte, por exemplo, a gente encontra uma variedade muito grande, várias opções. Você encontra esse macacão aqui, ó, para você que precisa para ir para hidroginástica e também para natação, tem maiô também, tá? Tudo isso te espera aqui na FP Esporte. A moda Plus Size tem uma seção especial, tops de várias opções, vários modelos e várias numerações que te espera aqui na FP Esporte, na Jatuarana, Zona Sul da cidade. Sempre que a gente fala que aqui você encontra tudo o que você precisa para fazer as suas atividades físicas, é porque realmente está à sua disposição. Camisetas, por exemplo, em vários tamanhos, vários modelos de marcas conceituadas. Por exemplo, você encontra da marca de Paula, entre outras marcas também, que te espera aqui na FP Esporte, na Jatuarana, Zona Sul da cidade. Você que procura uma roupa especial, com tamanho especial, você já sabe agora o lugar certo para encontrar, o lugar certo que te espera é aqui na FP Esporte. Bermudas da marca de Paula e de outras marcas também, vários modelos e opções que você encontra aqui na FP Esporte, na Jatuarana, Zona Sul da cidade. Você encontra também essas leg da marca de Paula, tá pessoal? Então, quando você for procurar a moda Plus Size, você vai encontrar aqui na FP Esporte, na Jatuarana, Zona Sul da cidade. Você pode aproveitar para parcelar em até 5 vezes sem juros no crediário FP, que é fácil e sem burocracia. Cliente cadastrado em 3 vezes com entrada para 60 dias. Ou em até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito. FP Esporte, Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Pratique essa ideia. Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho, você encontra FP Esporte. Figarella, quem você acha que sai na frente hoje? Hoje a responsabilidade é do Ji-Paraná. Sim. E eu acredito que hoje ele faz ele valer o fator. Faz valer o fator campo. Fator campo, né? Apesar que não quer dizer que sair na frente hoje que já é campeão, né? Não. Porque, inclusive, a minha opinião, no próximo jogo, o Vilhenense não perdeu nenhuma partida em casa. Está invicto. Mas o Ji-Paraná é acostumado a ganhar títulos fora de casa. Fora de casa. Todos os títulos foram fora eu de casa. Eu apitei, desses 9 títulos, 3 eu apitei. 2 ele ganhou, um em Rolim de Moura.
Em Santa Luzia. Santa Luzia. E ganhou em Rolim de Moura também. Assim, Espigão do Oeste. Ganhou, perdeu só o de Vilhena. Ele foi campeão em Porto Velho, foi campeão em Cacoal, foi campeão em Vilhena. Ele foi campeão em Espigão, foi campeão em Santa Luzia, foi campeão em Rolim de Moura. E eu não sei se ele jogou se ele jogou contra Ariquemes, foi campeão em Santa Luzia. Já foi o orgulho de Rondônia naquele campeonato da Série C, onde ele chegou lá entre os oito melhores. Bacana. A gente espera, então, que tenha um grande jogo hoje à tarde no estádio Biancão, para a final, primeira partida da final, entre a equipe do Ji-Paraná contra o Vilhenense. Eu quero falar para você da Rondobras. Pessoal, de Porto Velho a Vilhena, você encontra uma loja Rondobras. Sempre tem uma pronta para lhe atender. Põe um recado na tela. Promoção compra certa Rondobras e Continental Pneus. Queremos lhe dar um carro novo. A cada R$200 em compras em qualquer loja Rondobras de Rondônia, você leva um cupom para concorrer a um carro zero quilômetro e ainda uma TV de 49 polegadas todo mês até o fim da promoção. Participe! Esta promoção vai até 30 de abril. Aproveite! Veja o regulamento em nosso site www.rondobras.com.br. Certificado de autorização Caixa 67585/2018. Rondobras e Continental. Olha, pessoal, às 14h30 a gente vai estar de volta com o pré-jogo. Às 16h, 14h30, quando for às 15h30, o Fábio de Souza, Romão Moreno, Ronald Lage e toda a equipe já assume diretamente de Ji-Paraná para que a gente possa, então, transmitir hoje a primeira partida. O Figarella falou que acredita no fator casa hoje, campo. Exatamente. Campo hoje. Mas o professor Thiago Batizocco sempre joga também muito bem fora de casa. O último jogo terminou empatado em 1-1. Hoje, se ele conseguir um resultado de um empate ou até mesmo uma vitória, é muito difícil tirar o título. Vamos falar do Tupi Refrigerante. Você encontra os principais mercados e mercearia da sua cidade. Veja o recado agora. Tupi Cola, o refrigerante que Rondônia já conhece, está com novidades em sua fórmula e também um novo sabor. O que já era bom está muito melhor. A Tupi Refrigerantes, em busca de se aperfeiçoar cada vez mais, investe em qualidade e sabor. Tudo isso para você. Com equipamentos de ponta e os melhores ingredientes para satisfazer você e a sua família. Com o mais saboroso e refrescante refrigerante do estado. Seja no lanche, refeição, confraternização ou qualquer ocasião, o novo Tupi Cola já está à disposição nas mercearias e supermercados. É muito mais sabor. Tupi Cola, a gente não esquece. Tá calor, a gente pede. Experimente e surpreenda-se com esse sabor. Tupi Cola. Olha o Miguel do bairro Ronaldo Aragão. Miguel, você ganhou então a mesa para 4 pessoas para ir pro baile de Aleluia hoje na EC, tá? Tá só passar aqui daqui a pouquinho. Já pode passar, que eu já vou deixar ali na portaria da Rede TV para você vir retirar, tá? Tá ok? A Rafael Vaz e Silva aqui com a Calão, mas tu vem pela Rafael, tá ok? Meu amigo Arnudo Vasconcelos Figarella, um abraço, boa semana para ti, feliz Páscoa para você, para toda a família. E a gente volta a se falar na próxima semana, terça-feira, às 19 horas, tem Tá na Rede. No sábado, sempre às 10h30, até o dia 18 de maio, tem um programa Tá na Rede. Quase mais de Ji-Paraná. A gente vai nessa, às 14h30, estaremos de volta com o nosso pré-jogo. E às 16h, toda a emoção da final do Campeonato Rondonense. Um abraço.